Minha novidade. As abelhas nas flores do guaco. A natureza sempre surpreende. Eu nem sabia que guaco dava flor. Este ano, tenho guaco há anos. Este ano, a primeira vez que vejo florir. E agora de manhã, o zum das abelhas é tão bom de estar pertinho aqui. Essas folhas que você vê é ora pro nobis, tá? O guaco é lá em cima, ó.